você está na missão da sua vida? Como está a sua vida? Como você está vivendo? Né? Será que faz sentido a tua vida? Qual o sentido de tudo isso que você está vivendo aqui? De todos esses problemas, todas essas dificuldades, qual o sentido da vida? Nós vivemos momentos de grande desenvolvimento para a nossa alma. É verdade. Nossa, nós estamos no momento ímpar. Quem está aqui encarnado é um momento que é um momento marcante. Existe antes de 2020 e depois de 2020. Quando nós iniciamos, né, o planeta de regeneração, é um momento lindo estar aqui. Uma época de mudanças, né? De transformações, que nos levará a um aprimoramento de nossos melhores momentos, né? Da nossa característica e capacidade de fazer o bem, né? Agora, se você for analisar, diante de todas as situações que iremos viver, porque vai acontecer muita... Hoje no Chile, foi no Chile? No México, teve um terremoto de 7.4. Olha só, tem até ameaça de tsunami, mas foi descartado. Quer dizer que as coisas continuam, não é só a pandemia, as coisas continuam. Então, diante de todas essas situações que iremos viver, ou melhor, que estamos vivendo, em vários momentos, a gente se questiona. Qual o sentido de tudo isso que eu estou vivendo? Por quê? Por que eu estou vivendo tudo isso, né, minha gente? Qual o sentido? Por que acontece? Né? Então, deixa eu te falar uma coisa. Hoje a gata aqui tá maluca. Ela tá complicada. Né? Então, qual o sentido de tudo isso? Se você for analisar, vamos entender isso. Você está no útero materno da sua mãe e você já escuta toda uma programação. Ah, este meu filho vai ser uma menina, ela vai ser assim, vai ser assado, vai ser... Quer dizer, começa uma programação. Né? Então, desde o útero materno, nós já escutamos uma programação. Né? Depois, quando você nasce, você passa um tempinho, você já começa a escutar uma programação mais efetiva. Olha, você precisa estudar, você precisa depois arrumar um emprego, né? Comprar um belo carro. Olha, você tem que falar algumas línguas, porque falar, na minha época, falar francês, inglês, você precisa fazer isso, e aquilo você vai absorvendo. Aí você compra um carro, aí depois você conhece uma moça, um moço, casa, monta a sua família, vai para Disney, sabe aquelas coisas, minha gente? E nós vamos fazendo uma programação, né? Achando que isto é a vida, isto é fundamental na nossa vida. Né? E tem outras programações, você tem que tocar um instrumento, sabe aquelas coisas, minha gente? Abaixa um pouquinho a música para mim. E assim o mundo vai, de certa forma, dando uma receita do que você tem que fazer. E é gozado que o mundo te dá essa receita e te cobra ao mesmo tempo. E a gente vai, né? E a gente vai. E é interessante que o pessoal, na minha época, falava assim: você já fez o cursinho? Eu fiz cursinho no Objetivo. Você fez cursinho? Não, eu estou fazendo. Ah, você vai prestar para quê? O que você vai fazer? E você, como eu na época, eu queria passar, porque eu trabalhava numa multinacional, e a multinacional ia me pagar 80% da bolsa. Então, quando eu passei em administração de empresa, eu entrei em administração de empresa. Ué, é a empresa que vai pagar?
Na verdade, eu gostava de psicologia. Depois eu fiz psicologia. Mas o importante, porque eu trabalhava, a gente recebia uma pressão externa. Você precisa estudar, você precisa fazer isso. E o povo todo, você já passou, você já fez cursinho? Você vai fazer o quê? E aquela coisa, meu Deus do céu. Na minha época, entrar num concurso do Banco do Brasil? Por que você não faz um concurso do Banco do Brasil? O meu pai dizia assim, vai ser cadete da aeronáutica, estudar pelo governo? Meu pai, eu me lembro que ele falava para mim, eu não gosto de farda. Não, mas vai lá. O governo te dá tudo, você aproveita. Ou você não vai ser funcionário público? Né? Interessante isso. Mas era isso. Olha, olha as programações. E nós acabamos sofrendo essa coisa externa, ou seja, aí você para e... Meu Deus do céu, será que... E você vai indo. E olha, e tem pessoas que conseguem um bom emprego, ganham um bom salário, né? Porque nós, infelizmente, neste planeta, é um planeta difícil, nós temos que pagar para viver e pagar para morrer. Não é isso? É. Você paga para nascer, paga para viver e paga para morrer. E aí você fala, meu Deus do céu. Aí sabe o que acontece? Muitas pessoas conseguem até um padrão de vida, conseguem fazer essas programações. É muito interessante isso. Aí essas pessoas que conseguem, depois de um certo ponto, elas param e falam assim, mas qual o sentido disso, hein? Eu já atendi pessoas que dizem assim, Sinuê, eu tenho dinheiro, tudo que o dinheiro pode comprar eu tenho. Eu não encontro o sentido da vida. Sabe por quê? Porque sempre viveram para fora. Nunca viveram para sua alma.